Esse é o teclado mais fofo que você vai ver hoje e é graças a essas keycaps. Quem me enviou esse item maravilhoso foi a Tarot Queen Shop. E assim que eu abri, eu fiquei simplesmente apaixonada pelo nível de detalhes que essas keycaps possuem. Ela conta com uma paleta de cores perfeita seguindo a temática do nosso querido Cinnamon Roll. E o melhor de tudo é que vem com várias keycaps adicionais para você personalizar do jeitinho que você quiser. Eu coloquei essas keycaps no meu teclado 75% e ficou simplesmente maravilhoso. É um dos meus teclados favoritos já. E como eu falei, dá pra você personalizar do jeito que quiser e eu troquei até o WSD dele pra ficar fofinho. Você pode personalizar do jeitinho que quiser pra deixar super único pra você. Já deixa aqui nos comentários se você gostou dessas keycaps e não se esqueça de seguir o perfil pra acompanhar muito mais. Até o próximo vídeo e tchau, tchau!